Bem-vindos à solenidade de entrega de boina e premiação do aluno nota 10 do Colégio Militar. Aluna Juliana, do terceiro ano, da CNS 301. Apresento o batalhão escolar, pronto para a solenidade. Um momento emocionante e marcante na vida dos estudantes do Colégio Militar Tiradentes, que estão em uma jornada de disciplina, excelência e orgulho em servir. A boina é mais do que um simples acessório. É um símbolo de comprometimento, respeito e honra. É um momento em que esses jovens se tornam parte de uma tradição centenária de bravura e dedicação. Seja você um aluno, um pai orgulhoso ou um cidadão que valoriza a educação militar, a solenidade de entrega da boina do Colégio Militar é um momento especial que merece ser celebrado e compartilhado. Parabéns aos novos alunos e sejam bem-vindos à família Polícia Militar do Maranhão.